Já voltou pro mapa, seu 7? Ah, o 7 foi mijar, né? Agora você sobe aquela escada lá, ó. E aí você já tá. Vai lembrar. Vira à direita e aí você vai lembrar já. Tá, tá. Quero ficar de boa, deveria, o zumbi fica atrás de mim, velho. Eu preciso lembrar onde monta Face Melter, cara. Onde que é, gente? Melter, eu vou face agora melter. Lá comprar munição da minha Banshee. Será que eu tento a caixa? Não, a caixa não tem dinheiro. Ah, eu não lembro! Ai, aqui, achei. Achei. Sou muito lembrador. Bom, essa aqui quem vai pegar sou eu, até porque eu preciso de gameplay com ela. Pronto, Face Melter. Tá comigo. Mas por que não tem mais munição pra eu comprar aqui? Só uma vez? Não, eu comprei duas vezes. Eita, já. Cuzão. Você tem quantos ingressos? Posso comprar Forge Freeze por 500 ingressos. Que porra é essa? É, acho que é arma especial. Não tem munição aí, não? Não tem mais munição pra vender. Tem algum outro lugar de vender coisa? Não, só aí. É só você aí, tem um limite de... Tem granada pra vender aqui, Rasha. Pode ser comprado, eu tô ligado. Mas aí é só pra reabastecer as granadas que você já tem. Verdade, acabou a munição. Eu acho que tipo tem um limite de compras mesmo. Acho que não é nem individual, é coletivo mesmo. E a gente não pode comprar mais munição? Não, lá pelo ingresso. Tava mutado. Entendi. Já voltou pro mapa ou não? Não. Volta logo. Precisa se organizar antes que vire o round. Eu só tô de pistola, sem juggernaut. Esse núcleo arcano, o que ele faz na minha arma? Isso aí é pra ter aquela paradinha que eu fiz aqui de poderzinho na arma, mas tem que matar perto do OVNI, né? O caralho, a 4 é meio complicado. Mas apareceu lá pra eu comprar, isso que eu tô te falando. Ah, mas você vale não comprou não, né? Não, não, não vale. Não vale. Pra você não vale. Hey, dude. Cadê o friend? É pra lá, né? Isso. O Jug é pra cá? De arma, mano. Jug é pra esquerda aí. Ô, segura o zumbi aí, alguém, que eu preciso... Pegue reto e lava a esquerda aí. Eu não tenho grana pra jogar. Nossa, essa música batidão não é nada, tá? Acho que tem um zumbi aqui, Hayash. Vira ele de perto de mim. Como? Mata ele, tem outro aqui. Deixa que eu mato, velho. Preciso de dinheiro. Oh. Ele que podia matar, por isso que eu tava fugindo dele. Fica com o zumbi que eu tô ganhando ingresso pra comprar arma especial. Pô, esse modo aqui é bem louco, todos os zumbis são legais assim. Todos são legais assim. Mas como é que tá CZ de BO3? A gente tem que fazer os mapinhos, deve ter coisa. Eu não vi mais o que saiu, tá ligado? Tipo, deve ter umas paradas legais sim. Brainstorm. Isso aqui agora. Droga. Droga? Droga, nossa, errei os três, sou muito ruim. Tem jogos muito loucos das antigas aqui, velho. Pitfall. Pois é. Mandei ver! A máquina não está funcionando. Eu tô cheio de ingresso já, hein? Essa coisa precisa de um tempo. Basquete dos anéis de Saturno! Não precisa de mais ingresso pra nada? Provavelmente não. Não, mentira, vai sim, mas quer dizer, acho que a gente não vai nem chegar lá. Eu tenho 730 ingressos, relaxa. Pode crer. Ó, vou comprar a nova arma de 500 ingressos, comprei. Puxe RT e mantém a mira sobre os inimigos para congelá-los. Puxe LT para disparar, como é que é? Ah, entendi. Você vai entender. Caralho, Colono, mira e tiro, pelo amor de Deus, mano. Por favor, né, Colono?
Ah, é que uma acho que congela e a outra atira. É, uma atira e a outra congela. Bom, eu preciso... Eu vou trocar de arma, vai. Lá não tem mais munição. Eu vou trocar NV4 mesmo, foda-se. E a gente vira o round. Opa, o MP45. E a bateria do robô? Por que o nosso robô tá sem bateria? Não sei. Se vocês quiserem virar o round, pode vir. Nossa, nem deixou completar. Eu não vou durar muito, então... Eu preciso de ammo, hein, Max? Ammo now, hein? Bom. Eu tô de pistola sem jagger. Let's go, baby! Quero congelar zumbi. Você tá vindo pra um lugar ruim, Van Depp. Recebi. Não me segue, Van Depp. Ih, abandonador de amigos. Nossa, é só congelar e dar um tapa. Ah, eu não comprei o Arcane Core, sou um idiota. Hayashi, eu congelo e só dá um tapa depois. Entendi. Meus zumbis, gente. Eu só quero entender porque que o David Hasselhoff veio aquela hora, tipo... Não sei se é automático ele vir tipo, no round 20 e tantos, ou se a gente fez alguma coisa que eu não sei. Ah, eu tenho que deixar encher. E morreu. Eu. Mas, olha, essa granadinha de gás é boa pra caralho. Desiste de mim, velho. Não tem mais volta. Eu já desisti mesmo. Essa granadinha de gás é muito boa, velho. Tem um discurso de amizade, é o que importa. Entendi. Eu não tenho zumbi, por que vocês estão com todos os zumbis? Ah, Crowley. Não, vou morrer. Nossa, escapei muito. Ah, eu gosto aqui. Ah, olha quanto tempo que leva pra ativar essa carga de bosta. Desculpa, eu tô passando só porque eu tô com medo, porque eu tava muito vermelho, totalmente vermelho pra ver o boss, eu dei de cara com o boss, eu fiquei muito assustado de medo. Tô no fliperama, aí ele voltou e o boss tá atrás de mim. Ai, meu Deus, Colono, você vai dar de costas com o boss. É, eu sei que agora eu vou morrer. Não tem onde mais tá? O que fazer. Onde? A partida do fliperama. 13 segundos, não dá mais tempo de chegar em mim. Botar esse LC de volta no microfone. Faltou um stamina up aqui. Ai. O pior é que eu ativei a carta de regenerar minha vida e não regenerou. Sabia que o Colono ia deixar esse boss comigo. Colono, não tem munição, não. Belo disparo. Pô, tem dois boss. Ah, moça, tem dois bosses, filho. Tem dois. Quatro já. Tem dois. Colono, eu não tenho munição, Colono. Fudeu, tô indo... Ai, meu Deus, olha o caminho, olha o caminho, olha esse caminho. Posso salvar a minha vida primeiro? Ah, eu tô indo atrás de você. Eu quero que você foda o mundo. Ah, já acabou essa partida, se vocês quiserem desistir aí, ó. Cadê você, Van Depp, que você não tá aqui no fliperão? Eu tô expectating. Ah, você tá expectating. Tô no Colono. Ele entrou no portal multilouco. É, melhor do que ficar lá. Me fuder. Não, isso aí, eu tô tentando aprender do jogo, por isso que eu tô... Não, é, o portal foi a saída de line, né, pra eu não cair. Deus, errei todo. Eu tô sem munição, gente, a Max Zemo. Tá fazendo os dentes aí, do Colono. Eu também preciso de munição now, velho. Bom. Eu vou dar uma expectada, se for dar muita merda aí, vocês me avisem. Ah, eu não... Ah, tá, eu posso sair do spectate. Onde é que eu compro o mole? Aqui eu dei de cara com os dois bosses. Vamos ver o Soul 7. Caiu também. Eu tentei morreu. Dar o slide pelo lado, mas não tinha como, velho. Tá, eu vou voltar pro mapa, seu Colono vai morrer também. Bem que eu sem nada vou acabar morrendo também. Volta lá, volta lá. One last fight. Pegar minhas armas de volta. Nossa, eu perdi minha arma especial, tá de sacanagem. Não, pô. Ai, boss, no boss, dois boss. Boss. Ah, mas eu tinha três armas. Fudeu.
Mano, eu não tenho munição, eu tô com dois boss atrás de mim. Eu tô fudido. Nossa, eu tô sem Jugger, tem que ir pro Jugger que eu tô fazendo aqui desse lado do mapa, velho. Vai ajudar o colono, cuzão. Eu não vou matar ninguém, Racha, até eu encontrar o que fazer. Entendi. Tem que fazer é matar. Ele não tem munição. Agora ele pode parou. Usar as traps. Ih, tem um boss comigo. Ih, eu não tenho grana pro Jugger, que legal. 2.500. Atirar no boss não dá grana, é isso. Uf. Nossa, tô jogando muito agora aqui. Ele tá jogando o joguinho. É pra voltar, pô. É porque eu tenho que voltar pro mapa. Eu tô ligado, mas quando você falou isso, eu achei que você tava matando um zumbi e tal. Aí eu clico, os dois bosses estão comigo. Eu não tenho arma, Racha. E eu não tenho Jugger, só que eu tenho dois bosses comigo. Pronto, galera, finalmente resolvi, ó. Minha câmera voltou, tá? Tô voltando pro mapa, hein. Ah, vocês ainda estão batalhando, eu vou tentar voltar, então. Não acabou. Melhor coisa que podia ter encontrado. Agora eu só tenho dois tiros, acabou a minha vida. Ah, ainda tem um dia que eu peguei o... Ah, não compra mais ammo, né? Não. Eu não tenho munição, socorro! Socorro, mano! Meu Deus, o boss não morre! Eu troquei minha arma especial! Pode pegar ela de novo depois, eu acho. Socorro, eu não tenho arma, eu não tenho nada, mãe Deus! Vou lá comprar o Jugger que eu tô sem. Nossa, que bagunça que virou essa partida, gente. Todo mundo no mapa ou o Vandep não voltou ainda? Tô voltando. Eu tô apanhando dos dentinhos aqui. Entendi. Vai fora essa bosta. Porra, é essa arma que eu mato e solta um foguete. Ah, você pegou a arminha especial do também ou não? Tá, é, eu acho que eu peguei uma pistolinha especial, é. É, então é a outra arminha que eu montei. Droga, só que não era pra você pegar essa daí. Meu Deus, eu precisava de alguma coisa e o seu set pegou, entendi. Eu também tava zerado, colono. Ai, eu tô com um boy atrás de mim. Eu tô de pistolinha normal, velho. Tem que comprar uma banchinha da parede, mano. Mas eu tenho $1.000. Comprei uma de 500 conto aqui, mas é uma bosta. Deus, meu irmão não mata, só MP45 é uma bosta. Vocês mataram o boss ou não? Não. Não. Tá atrás de mim. Não, eu já tinha perdido o capacete. Ele bota de novo, mas ele não regenera. Então, se tirar o capacete dele, ele deve estar bem fodido já. Tem uns dois comigo. E eu tô zero ammo. É o Kai. Tô sem munição agora também. Fodeu. Não precisa não. Vai morrer por causa disso. Fodeu muito. Ih, o outro boss tá aqui também. Fodeu, eu vou usar a armadilha. Vou ligar a armadilha. Cuidado pra não se matar na armadilha, hein. Eita, já tinha desistido, quem me salvou? Fui eu. Nice, thanks. Ah, oh, de cara com zumbi. Eu tenho arma especial, colono. Eu tenho arma especial. Colono. Muito obrigado, você é muito gênio.
Cara, eu tô a um round e meio sem balas. Round aqui já deve estar meio próximo de acabar, mano. Então quem já matou? Ah, mano, eu sem Jugger. Alguém? Calma, filho. Tô sem Jugger também. Ah, comprei a Banshee. Ah, é sério que a arma tá sem munição, sou 7? Fui pegar a arma... Meu Deus do céu. Colombo, eu troquei vaza. Porque eu tava sem munição, né, caralho? Eu falei 15 vezes. Meu Deus do céu, Colombo. Pô, eu vou morrer mesmo? Claro que vai morrer mesmo! Acho que tá todo mundo bem aqui. Meu Deus do céu, fodeu. Nossa, ainda bem que ele resolveu soltar laser. Puta que pariu. O chiclete me salvou, Racha. Eu não sei como é que eu tô vivo ainda. Deus me salvou, mano. Passando por uns testes de fogo aqui, velho. Vou morrer. Nossa, eu não morri. Meu Deus. Vou devagar na marotagem. Como é que eu não morri ainda? Por que a arma não tá aqui? Vou lá fazer um pecapante, pelo amor de Deus. Caralho. Por que a arma não tá aqui, mano? Se você morreu, ela tinha que tá aqui. Nossa, joguei muito aqui agora, viado. Ah, você tá muito. Vivo? Como é que você tá não, vivo? Não, eu tô jogando aqui o bagulho. Ah, ele fala isso de novo, velho. Joguei muito, nossa, muito jogador. Eu tô jogando, eu tô no joguinho. É que eu matei muito alienígena, muito fodamente. Cara, eu tive uma coisa. Tô jogando muito, eu fico imaginando com 30 mil. Quem jogou laser? Ah, errei. É, morri. Boa, já posso voltar, hein. Quando que acaba? Tem munição, velho. Tudo que eu tenho é dinheiro pro Lost and Found e eu não tenho ammo. Não vou pegar o Lost and Found, eu vou. Vou team especial. Porra, é essa que eu tô despejando? What the fuck, sei lá o que eu fiz, mano. Joguei umas ração no meio do mapa. Ah, ali, é. É o bolotinha de pegar fogo. É, atira na bolotinha. Pegou fogo. Ah, tem que atirar. Beleza, se eu tivesse bala, eu atirava. Tem que atirar na loja do chão. Onde é que elas estão? Onde é que elas estão? Eu atiro. Pô, estão aqui no caminho pro Jugger, tem um monte. Eu vou pra aí porque isso é bom pra vamos caralho. Vamos lá, tá tudo brilhando. Pode atirar, tá vindo muito. Pode atirar que tá vindo caralho, muito. Caralho, você. Meu Deus do céu, fiquei um tapa. Meu Deus do céu, gente. Ah, eu queria aquela arma especial do Sossete, velho. I hear the music. Ai meu Deus, eu ando e dou de cara com boys. Ai meu Deus. Sem Jugger é impossível, velho. Tem arma boa aí? O colono vai salvandar. Você ainda tem valeu, você dá uma carminha especial ou sou 7? Tô, mas sem ammo. Ó, eu tô com a do foguete. Já era, fiquei preso. Meu Deus! Entendi que tinha alguém criando coisa na máquina de souvenir agora. O 7, né? É que eu vou ligar a trap. Bora, colono. Só lembrando que se a gente não matar o boss, o round vira anyway, hein? Aí vai virar o round e a gente vai ter dois bosses, bobear nasce mais. Eu preciso muito de munição, ninguém dropa o Max Ammo, isso que é o mais impressionante. Tô preso. Isso aqui é o mais impressionante. Fiquei muito preso. Ah, agora tu me fudeu. Tenta dar a volta, vem aqui que eu tenho arminha. Tinha que dar pra comprar munição, velho. Ah, fudeu, o boss tá vindo. O boss eu não paro. Nossa, lindo, colono. Nossa, vem ainda pro foguinho, tô muito fudido. Vem pro foguinho. Foguinho não termina nunca, mano. Boa, matou geral. Eu acho que o fogo, ele só... Ele é por kill, entendeu? Ele fica lá até queimar uma quantidade de X.
Sete, onde que você joga esse teu negócio lá? Sai da minha frente! É na esquerda, você nasce lá, você lá e vai pra esquerda. Matar o boss, mano. Ai! Nossa! Ah! Eu tinha escapado lindamente, velho. Ah, é legal isso aqui. Olha, eu tenho mais bombinhas pra jogar no chão aqui, ó. Joga no chão aqui em volta. No mesmo lugar, no mesmo lugar, na frente do portal. Não dá, eu tô todo mundo morto. Oi, Tolome. Dá um beijo aqui, seu Sete, dá um beijinho. Ah, vocês estão juntos? Beijo. Não deu, não. Ai, deu, não parou, deu pra salvar. Não deu pra salvar. Beijo, mano. Beijo, beijo. Beijo aqui. Beijo mais ninguém, Colono. Tô sai beijando minha... mais ninguém. Eu. Sai daqui da, do meu zentinho. Ah, agora o Vandep viciou aí, né? Ruim pra caralho, maluco. Meu Deus do céu, gente. Fica vivo. Mas a minha barrinha não enche mais, eu não, eu não tenho munição, cara. Mano, é porque tu pode sair daqui, Vandep. Sabia que tu pode sair daqui já? Então, eu não. Eu tô falando, minha barrinha não tá enchendo mais. Dá pra te ver. Ah, não, tem uma hora que para de encher mesmo. Quando chega no máximo? É, eu acho que eu paro não, de encher. Não, não, ela para de não, encher. Não, é quando você já. A minha usou parou muito de encher. Tá morrendo pra caralho, pra reviver cara. Mais. Deixa eu lá pegar minha arma, Hash. Não mostra direito se tu acerta a cesta, velho. É assim que se bota pra quebrar. Caralho, voltar? Não dá pra ganhar do bot aqui. Matei o boss. Ah, tinha que ter me esperado, velho. Entendi que o boss passa ileso na trap. Pô, meu bicho tá ruim demais. Tem que ser só o do meio que faz andar, velho. Percebi agora. Ai, meu Deus, a trap tava... Nossa, eu tô no vermelho, não. Joguei na trap agora, viado. Meu Deus, não, calma aí. Eu não tô no negócio. Tô na trap do foguete. Tem muita jugger, coisa aí. Tô no jugger, tem muita tô no gente jugger, aí. Tem ninguém aqui. Nossa, você, eu achei que a trap tinha acabado já e fui andando em direção a ela. Voltei. Eita, voltei. Ah, por que virou round, voltou? Eu revivi por causa que virou round. Joga, não tem dinheiro. Puta que pariu, não tem dinheiro, Hash. Ai, meu Deus, tô fudido. Eu não tenho munição. Eu também não. Ai, gente, já era essa partida. Eu tava vivo, porque é muito fácil. Pode vir um Maxemo ainda, gente. Tenho grana. Alguém tem munição? Acabei de comprar na parede. Não, mentira, não comprei porque não tinha ponto. Acabei de... Ai, fugi. Ai, outro boss. Ah, mas vai tomar no cu esses boys, hein? Tá entendendo o que eu tô fazendo aqui, né, Hash? É o que dá pra fazer, mano. Eita, o boss chegou. Fudeu. Tem três fudeu no muito. Chão. Meu Deus, fudeu o rádio. Você não dá. Aí o colono. Aí também. Meu Deus do céu, gente. Tenta viver. Virou a maior bagunça da história essa partida. Por que bagunça? Por quê? Olha o porra, que tá rolando. Tá tudo zoneado, nego. Morra a cada 30 5, segundos. 5, 4, 3. Eu não tenho arma. Já vira matando, já vira matando. Matando? Com que bala? Comprar uma arma da parede, se bem que eu não tenho grana pra isso. A gente até tem, mas mano, um round 25 não adianta comprar uma arma da parede. É melhor guardar, esperar vir um Max Ammo cagado. Como é que vai vir Max Ammo? Eu não tenho munição. Nossa, o mano. O não tinha, mas morreu. Aí ele morreu num lugar horrível, Colono. Eu vou sair daí. Daqui, eu vou sair daqui. Meu Deus, tô um tapa. Gente, volta, gente. Cuidado, sai. Nossa, tô morto. Pariu. Olha esse boss ali. Eu fui muito vida louca de salvar agora. Traz ele pra mim o tempo, solinha. Vai. Ai, eu vou morrer.
Boa. Foi linda. Se morrer todo mundo ao mesmo tempo. Aí deixa eu morrer, que eu prefiro ficar matando alienígena do que zumbi, na moral. Então, esse. Ui! Eu ia confirmar. Nossa, velho. Isso vai botar pra quebrar. E armadilha. Agora calma que eu vou ter que dar toda a volta pra te salvar. Na verdade, nem sei se vai dar tempo. Já não vai dar tempo. 15. É, não, não vai dar tempo, tô muito longe. A volta é muito grande. Olha lá as caveirinhas, olha lá as caveirinhas. Meu Deus! Ai, vou morrer. Chegou muito, quase que chegou. Nossa, vivo. É, fudeu, agora não tem munição e não tem dinheiro pra trap. Nossa, sério. Caralho, tá jogando morto, muito né, mesmo, gente? Velho. Tô falando, eu jogo pra caralho essa porrinha tô aqui, Van Depp. Pau, peraí que eu tô chegando, peraí que eu tô chegando. Esse joguinho é muito gostosinho, velho. Tava ruim demais essa porra. Ah, errei. Essa navezinha é chatinha de acertar. Fui! Ih, travou. Terminou, gente. Travou, terminou. Meu mouse parou de funcionar. Acabou a partida, ele morreu. Ah, tá. Completamente outro mundo lá, o outro. Tava me divertindo aqui matando... alienígena. Ah, eu caí, por isso que eu tô com um pouco ponto, calma aí. Meu Deus do céu. Eu fiz mais ponto que o Katakan, entendi. E que eu só 7. Vamos ver quantas coisas eu ganhei. Valendo. Pra montar duas arminhas. Pô, a gente jogou pra caralho, tomando coisa, dá de saco cheio. Entendi, sua cara. Porra, 3 horas jogando essa buceta. Ou 3 horas mesmo, velho. Quem sabe na próxima a gente tente o easter egg.